Se você gosta deste tipo de vídeo, não esquece de deixar o seu like. Quem não for inscrito no canal do Ismael, se inscreva no canal do Ismael. Ative o sininho para receber todas as notificações. Comenta e compartilha o vídeo para os seus amigos, porque ajuda muito a fortalecer no canal. Valeu e até o próximo conteúdo.